tô aqui para agradecer meus 2.748 inscritos. Agora eu tô com uma network que é a Machinima. Tô muito feliz por ter conseguido isso. E é isso, agradecer a todo mundo que tá dando aquela força e pedir um gostei se você realmente gostou do vídeo. E para quem não se inscreveu, se inscreva no canal, dá um compartilhamento nas redes sociais, e sério, favoritem. Isso ajuda muito a gente com a divulgação. E é isso, muito obrigado mesmo. E é isso.